E aí, irmãozinhos do canal, beleza? É o Gomes de Vaz aqui falando com vocês. E aí, tudo bem? Vim aqui hoje novamente falar aí das imagens, né? As imagens aí para você que é iniciante, você que tá querendo iniciar nesse caminho aí, né? De fazer uma renda extra. Então eu tenho mais imagens aqui para indicar para vocês aí. As imagens que, assim, como eu tenho experiência na área já há muitos anos, né? Então eu sei quais imagens mais vendem que você precisa ter aí para você fazer o molde de silicone, tá? Você fazer o molde dessas peças, que são imagens que não vão encalhar aí, e você vai vender tranquilamente aí na sua página, porque você vai fazer. Já tem muita gente, vai fazer não, já tem muita gente fazendo, praticando e tá aprendendo e tá já ganhando seu dinheiro, né? É, eu já recebi aí vários comentários aí de pessoas que já entraram no canal lá atrás, aprenderam a fazer o molde de silicone, hoje já estão produzindo e já estão vendendo. Ó, maravilha! Isso é muito bom e eu me sinto honrado de poder ter passado esse conhecimento aí para vocês, tá bom? Então, hoje a gente vai falar de três arcanjos, né? São Miguel, Rafael e Gabriel. As festas deles são celebradas no dia 29 de setembro de cada ano, né? E então, o que eu tenho para mostrar para vocês aqui é o seguinte: são imagens que você não, que você vai comprar e ela vai vender, né? E a gente vai estar falando dessas três peças aqui, desses três modelos, dando seguimento naqueles que a gente vem falando lá atrás. Então, eu estou indo passo a passo. Eu não vou colocar aqui imagem que você vai fazer a forma e ela vai ficar parada lá. Não, eu vou falar aqui para você fazer molde em cima de imagens que você vai vender. Bom, aí vender é aquele velho ditado: a propaganda é a alma do negócio. Então você tem que entrar aí dentro da internet, entra aí para dentro, monta sua página, bate umas fotos bacaninha do que você, ó, compra um modelinho. Compra lá, acha esses modelos aqui que eu vou falar para vocês. E assim como eu falei nos outros, né? Entra lá, compra, pega, leva para tua casa, né? Dá aquele acabamento bacana. Dá aquele acabamento filé mesmo, deixa lá impecável. Aí quando você vê que ela tá legal, não tá torta, não tá nada, né? Aí você vai pegar e vai fazer o molde de silicone dessa imagem. Aí você fez o molde de silicone, aí você vai começar a produzir, montar seu estoquezinho e montar a tua página aí, ou no Instagram, ou qualquer lugar. Ou vai na igreja, vende, ou então decora e vende pro vizinho, ou então decora e, né, faz seus cartãozinhos de visita. Cada pedido que você fizer, que você receber, que você for entregar, põe seus cartãozinhos lá dentro com todos os seus contatos e deixa o vento levar, entendeu? Que você vai prosperar. É, não é só fazer o molde de silicone das imagens e ficar esperando alguém na tua casa visitar e olhar e falar que é bonito e levar uma, não. Não, você tem que ir pra cima, tá bom? Então hoje, deixa eu perguntar uma coisa. Irmãozinho, você já se inscreveu no canal? Se você não se inscreveu ainda, você não sabe o que está perdendo. Tá vindo muita coisa boa aí, ó, que tá aqui, que eu tô planejando colocar aqui dentro do canal, tá? Então tem muita coisa legal aí. E eu vou colocando aqui. Eu sei que eu estou atingindo um público aí grande, né? Cada coisa tem o seu público. E isso aí é muito, muito legal. Dentro do canal você vai encontrar lá. Vocês estão vendo eu falar quem está passando por aqui agora e fala, pô, o que que ele está falando, tal, né? Então, entra lá dentro do canal. Se você tiver a fim de aprender como fazer molde de silicone, eu explico lá direitinho, todo o processo, todo direitinho, para você fazer o molde das peças e sem você ter dor de cabeça, sem errar e sem pagar nada, tudo na faixa, beleza? A parte mais importante é essa, né? Então, aí você vai aprendendo tudo. Eu tô passando aqui, dando dicas de imagens que mais vende dentro da internet, fora da internet. Então, eu passo aqui para deixar essas dicas para vocês. Eu venho aqui toda semana fazer esse vídeo aqui, porque é interessante que você compre as imagens, faça os moldes e produza e ganhe dinheiro. Se você souber de alguém que está desempregado,
que tá aí na batalha, que tá querendo aprender um ofício diferente. Então indica o canal para essa pessoa, ah, faz uma caridade, né? Indica para ela, porque isso é uma caridade, né? Você às vezes não pode ajudar com certas coisas, mas você ajuda a pessoa a tentar aprender um novo ofício. Pô, isso aí é bacana demais da sua parte, tá? Eu agradeço de coração, tá? De todo mundo que está se inscrevendo aqui no canal, todos vocês, né? Eu desejo muita sorte do mundo para todos que estão entrando aqui, tá? Valeu. Então vamos lá. Como eu falei, a gente vai falar aqui dos três arcanjos, São Miguel, Rafael e Gabriel. E eu tenho aqui eles com três tamanhos cada um, tá bom? Então eu tenho aqui esse aqui com 16 centímetros. Tá vendo? Esse aqui é o São Rafael, tá? Esse é o São Rafael de 16 centímetros, modelo Baby. Eu vou colocar ele aqui. Desculpa. Eu tenho aqui, esse aqui é o de 21 centímetros, tá? 21 centímetros. Eu falar assim, acho que você já deve ter perguntado: poxa, mas como que ele deixa as imagens com esse fundo retinho? Dentro do canal, estou explicando direitinho. Eu ensino as pessoas a fazer um ralador para você passar a imagem em cima dele, para isso aqui ficar reto, para a peça não ficar torta, entendeu? Então vai lá, procura esse vídeo que você vai. Assim como para aprender a fazer molde de silicone profissional, você vai encontrar muita coisa nesse sentido também, ensinando você a dar acabamento, deixar essa parte aqui, ó, lisinha, retinha, retinha. Então você acha o vídeo lá e você vai encontrar e vai aprender a fazer seu ralador e ó, um abraço. Então esse aqui é o São Rafael de 21 centímetros, tá bom? 21 centímetros, esse aqui ó, São Rafael. Vou colocar ele aqui. Agora vem esse aqui ó. Esse é o São Rafael. Esse é o São Rafael. Olha aí. Aí. Ó, eu vou dar uma dica para vocês aí. Quando vocês forem atrás de modelo, comprar modelo, olha para ver se ele não tá afundado isso aqui para dentro, porque aí para você arrumar, meu, é um sufoco. Então procura, ó, eu sempre falo, ó, olho nos modelos, tenha um olho clínico para você não comprar modelo ruim. Procura os modelos melhores que você puder encontrar, tá? E se você encontrar de resina, é aquele processo que eu falei para você. Você vai precisar transformar ele em gesso para você poder arrumar detalhes nele, né? Então lá dentro do canal tem como, tem um vídeo que fala para você fazer o molde de, o molde podre, que é de, com, que você só vai tirar uma peça. Então você vai fazer um molde em cima da peça de resina, tirar uma peça de gesso e deixar a forma de lado. Aí você vai dar acabamentinho naquele modelo, tudo bonitinho de gesso, aí você vai fazer a forma original, aí você vai produzir, tá bom? Isso se for de resina. Agora se você achar modelo de gesso, procura olhar direitinho, se ela não tem tanta imperfeição e tudo mais, tá? Então esse aqui é o São Rafael. São Rafael de 32 centímetros. É fácil de achar porque o São Rafael, ele segura um peixe, ó. Tá vendo? Ele segura um peixe na mão. Tá, então nós temos aqui o São Rafael de 16 centímetros, modelo Baby. Então nós temos aqui o São Rafael de 21 centímetros. E temos aqui o São Rafael de 32 centímetros. Vamos para o próximo. Nós temos aqui, ó, o São Rafael, ou São Gabriel, Gabriel, modelo Baby, 16 centímetros. Tá? 16 centímetros. Vou colocar aqui. Nós temos aqui o São Gabriel. O São Gabriel, ele segura um lírio na mão. Ele é o anunciador, né? Então aqui, ó, ele segura o lírio. São Gabriel. 21 centímetros, esse.
Pega o caderninho, aquele esqueminha do caderninho, anota todos. Tem os vídeos aí, o vídeo 1, 2, 3, se eu não me engano agora esse aqui é o quarto. Pega lá o caderninho, anota todos os modelos. Quando você sair aí de rolê por aí, achou uma lojinha bacana de que vende gesso? Vai lá, bate o olho, tal, anda dentro da loja, pega um, pega outro, acho que o que você achar da hora, bonito, compra, leva pra tua casa, trabalha ele e pipa nele. Molde de silicone, produção e lucro. Vai vender demais, tá? E também eu vou falar aqui, cuidem sempre das suas formas, seus moldes de silicone, para que eles durem aí uma eternidade. Tem um vídeo aí que eu fiz, que eu falei do silicone da Alcorn. Eu tenho molde até hoje aqui, nossa, lotado. Então hoje eu uso silicone alternativo, porque esse da Alcorn, ele sumiu do mercado. Sumiu não, né, meu? Ele tá uma faixa de preço assim que... Mas pra quem tá começando agora, vai usando o silicone que tem aí. Dentro do canal eu dou a dica direitinho de como você usar o silicone, tanto de catalisador que você tem que colocar. São tudo macete ali que eu aprendi durante todo esse tempo aí da minha vida. Então é só você cuidar direitinho do seu molde de silicone que você vai se dar bem. Deixa eu te falar, eu acho que eu já falei, né? A gente tá falando aqui dos arcanjos. Ele é comemorado todo dia 29 de setembro. Desculpa. Então o que que acontece aqui? Quando você for fazer, todo mundo sabe que eu trabalho com arte sacra. Tá, tô falando aqui de arte sacra. Uma dica que eu vou deixar aí pra vocês aí. Todo mês é dia de santo. Tá? Então você deve perguntar, poxa, tem uma igreja perto da minha casa que tem o nome de Santo Expedito. Santo Expedito é o quê? Santo Expedito é um santo que a comemoração dele é todo dia 19 de abril, tá? Assim como a Santa Rita de Cássia é todo dia 22 de maio. Então você tem que se programar direitinho, tem uma igreja ali e tal. Ou vai lá na igreja, a maioria das igrejas tem uma lojinha lá dentro. Se você produz o material na tua casa, que nem as dicas que eu tô dando aqui, vai lá, tem a igreja lá de São Miguel. Você tá produzindo São Miguel? Oferece lá, fala assim, ó, eu tenho como produzir São Miguel aqui e tal, pintadinho, bonitinho, dentro do canal eu tô ensinando a pintar, não vai ser desculpa. Ah, eu tenho aqui, pinta lá um modelinho, leva lá pro padre e fala assim, ó, posso colocar na sua, você não tem interesse de colocar aí na lojinha da sua paróquia e tal? Oferece, ele vai aceitar e tal, e tu coloca um precinho bacana, e assim você vai indo. Cada mês, cada dia, é dia de um santo. Então aí é só você se ligar, tem isso aqui, ó, na internet, meu, coloca o nome lá, você vai achar os dias certos, e quando você estiver dentro da internet também, faça lá suas propagandas, e segue seu caminho. Esse aqui, voltando aqui, ó, É o São Gabriel. Olha aí. São Gabriel. Vou falar uma coisa pra vocês aí. Uma coisa importantíssima aí nas imagens, que vocês têm que olhar bem, sabe o que que é? O rosto. Tá? Você não vai... Procura comprar um rosto angelical. Um rosto bacana, porque você, quando você compra uma imagem, e quando a pessoa compra a imagem, o primeiro local que ela vai olhar, tá lá no altar bonitinho, ela vai fazer suas orações e tudo mais. Aí o que que acontece? Ela vai bater o olho principalmente, diretamente, onde é? No rosto da imagem. Então você tem que pegar imagens que tem um rosto bacana. Olha que rosto lindo, ó. Olha aí. Tá bom? Esse aqui é o São Gabriel de 32 centímetros. Vou colocar ele aqui. Vou chegar esse aqui mais pra cá. Esse mais pra cá. Esse mais pra cá. E esse aqui mais pra cá. Tá, então aqui nós falamos de São Rafael, São Gabriel. Agora nós vamos falar do São Miguel. Olha o modelinho Baby, 16 centímetros. Tá? Olha aí,
Ó. Esse é o São Miguel 16 centímetro, baby. Tá. Então aqui nós temos aqui, deixa eu falar, antigamente era celebrado só o dia de São Miguel, em setembro, 29 de setembro. Aí foi mudado o calendário e tudo. Aí agora abrangeu os três anjos, tá? Então, no dia 29 de setembro de cada ano é celebrado os arcanjos, que são São Miguel, Rafael e Gabriel. Esse aqui é o São Miguel. São Miguel. De 21 centímetros. Ah, tá. Deixa eu te explicar aqui. Se você achar modelos assim, ó, que se quer fininho aqui, dentro do canal aí tem um vídeo que eu ensino que você tem que colocar uma haste aqui por dentro na hora que você estiver fazendo a fundição. Então, na hora que você estiver fazendo a fundição da imagem, que ela for fininha aqui, para ela não quebrar no transporte, não quebrar no manuseio, quando você estiver dando acabamento nem nada, quando você estiver fundindo dentro do molde que você fez, você joga uma haste lá. Procura esse vídeo lá que você vai encontrar, tá? Fazendo imagens de gesso, acho, se não me engano, o nome desse vídeo. Aí mostra como você colocar lá a haste aqui dentro para reforçar o gesso, tá? Reforçar o gesso, beleza? Então, esse aqui é o São Miguel de 21 centímetros. Beleza. Então, agora a gente vai para esse São Miguel aqui, ó. Esse São Miguel aqui, ó. Esse São Miguel, ele tem 32 centímetros, tá? Olha aí. O rosto dele. Falei aqui hoje dos dedica de três tipos de imagem que mais vende, tá? Então eu falei aqui do São Rafael, São Gabriel e São Miguel. Irmãozinho, eu sempre vou estar vindo aqui para dar dica para vocês dessas imagens que vale a pena vocês comprarem. Não sai comprando aleatoriamente, porque você vai gastar o silicone é caro. Gaste o seu silicone em cima de coisas que você vai vender, tá? Eu tô falando aqui do segmento de arte sacra, mas você pode ter um outro segmento. Se você tiver lá querendo fazer super-heróis, vê qual é o super-herói que mais vende. Se você tiver querendo fazer enfeite para quarto de criança, olha uma dica bacana aí, enfeite para quarto de criança, vê lá o que é que as pessoas mais gostam, mais querem colocar no quartinho da criança, se é um arco-íris, se é uma nuvem, se é isso, se é aquilo. Faz o molde, vai para cima. Falou, irmãozinho? Eu fico por aqui e desejo a todos vocês saúde e vida longa. E muito obrigado por vocês estarem aí, sempre compartilhando, sempre deixando aí seus comentários. Eu sempre tô lendo, porque é um combustível para mim continuar seguindo esse trabalho. Deixe seu comentário aí nos vídeos, tá? Deixa seu like, compartilhe se for possível aquela dica que eu falei. Seja solidário com alguém que estiver precisando aprender um ofício, aprender um trabalho. Esse aqui é um mercado muito bacana e não tem muita gente na área. Então fica aí a dica para vocês aí. Irmãozinho, fiquem com Deus e até o próximo vídeo aí. Tchau, tchau.